Alô? Hello, hello. Good afternoon. Eu acho que as pessoas que estão online já, acho que todas elas falam português e entendem. Portanto, isto estava preparado para ser em inglês, mas se me estão a ouvir, por favor. Ok, já vejo aqui pessoas a dizer boa tarde, boa tarde, boa tarde. Podem-me escrever aí se me estão a conseguir ouvir e a ver? Se faz favor. Estou a ouvir. Obrigado, Paulo. Obrigado, Carmen. E estão a ver-me, provavelmente, também? Exato. Obrigado. Bom, então como estamos todos em português, em modo luso. Temos aqui também o Zé Maria que fala espanhol, mas também entende o nosso português. Ok, ouvindo e vendo. Obrigado a todos. Vamos então começar este webinar sobre Business Continuity. A apresentação está toda em inglês, porque eu tinha preparado isto para um público que não falasse português, mas vamos misturar aqui os termos português e inglês. O que eu vou partilhar convosco hoje tem a ver com a continuidade do negócio, business continuity. Hoje, mais do que nunca, isto é um tema que faz sentido. Agora, não é só de hoje que este tema faz sentido. Nós que vivemos e que trabalhamos e que assistimos clientes em Moçambique, sabemos que as coisas às vezes acontecem, como aconteceram há cerca de um ano na Beira e a seguir em Pemba, com os ciclones. Portanto, a continuidade do negócio é uma coisa muito mais importante de ser pensada e trabalhada nestes mercados, propriamente na Europa. Neste momento estamos a viver uma fase em que está a atingir toda a gente ao mesmo tempo. Antes de avançarmos, eu quero-vos pedir aqui um compromisso, que é 100% de participação. Portanto, isto é para ser interativo. Se algum de vocês quiser falar mesmo com áudio, eu penso que devem ter aí uma mão que em inglês diz speak, em português não sei, mas deve ser falar. Mas no chat, por favor, comentem e vão partilhando as vossas experiências e as vossas opiniões sobre aquilo que vamos falar agora durante a próxima hora. Posso ter esse compromisso? Podem, por favor, escrever no chat se posso ter o vosso compromisso 100% de participação. Eu vou escrever. A Carmen já disse que sim. Eu vou participar. Ok. Já vejo aqui várias pessoas a assumir compromisso. Uns dizem que vão tentar, mas vai ser fácil. Bom, antes de avançarmos, vou-vos fazer aqui uma sondagem. Vai-vos aparecer aí uma pergunta, uma sondagem, que é: qual é que é a vossa função no, na empresa onde trabalham, na organização? Qual é a posição que se parece mais aí dessas várias? Basta votarem, clicarem. Ok, etno, ouvindo e trabalhando, não faz mal, desde que consiga aproveitar alguma coisa, é isso que queremos. Temos aqui pessoas na área das vendas.
Obrigado. Eu aqui não consigo ter informação se toda a gente votou, porque esta plataforma não me dá isso, mas acredito que aqui os números deixaram de mexer, portanto acredito que toda a gente já terá votado. Portanto, temos aqui 42% de pessoas. Eu agora vou parar o sondagem e penso que vocês vão ver os resultados. Confirmem, por favor, que estão a ver o resultado. Podem confirmar que estão a ver que conseguem ver os resultados. 42% nível de diretor-geral. Ok, já temos aqui pessoas a dizer que conseguem ver. 28% nível de gestão intermédia e depois temos aqui alguns casos na área administrativa e nas vendas. Ok. Então, a minha próxima questão. Vamos voltar aqui aos slides. A minha próxima questão é o que é que vocês entendem por continuidade do negócio? O que é que para cada um de vocês isto quer dizer? O que é que quer dizer no vosso próprio ambiente, na vossa própria empresa, organização onde estão envolvidos? Onde trabalham, o que é que para vocês isto quer dizer e quais é que são os pontos críticos para a continuidade do negócio? É para partilharem agora também aí no chat, por favor. Aí não sei se todos veem isto em inglês ou aí o chat ou se também aparece em português. Podem também comentar isso aí, já agora. Comentarem isso, comentarem o que é que para vocês é crítico, é importante sobre a continuidade do negócio, a continuidade das empresas e das organizações onde vocês estão a trabalhar. Basta-me darem tópicos, não é preciso escrever nenhum romance, basta identificarem o que é que vocês acham que é importante ou o que é que vos vem à cabeça quando se fala de continuidade do negócio? A mim vem-me à cabeça, por exemplo, a questão do cash flow, a tesouraria, a questão de estar, estamos a falar nesta fase agora, de gerir os recursos humanos para estar a cumprir com as diretrizes anunciadas pelo governo, então, o que é que vos controla? Ok. Temos aqui já alguém partilhar, controlo. Ter o controlo do negócio, manter o controlo, capacidade da empresa poder prosseguir com a atividade, muito obrigado. Tesouraria. Garantir SLAs, portanto, garantir níveis de serviço com clientes. Obrigado, Marco. Gestão e planificação operacional e cash flow. Portanto, o cash flow já apareceu aqui duas ou três vezes. Conjunto de estratégias e planos que garantem o funcionamento da empresa. Obrigado. Satisfazer as expectativas dos clientes. Portanto, novamente, o nível de serviço que temos que continuar. Produzir para quê? É uma pergunta pertinente. Se vale a pena ou não continuar a produzirmos. Aí. Garantia de qualidade, exatamente. Carmen, obrigado. Ok. Já vi aqui vários comentários, obrigado. Bom, eu fiz a fazer alguma pesquisa. Tenho estado a fazer alguma pesquisa sobre este tema
últimos dias. E encontrei aqui um artigo, que tem aí o link, inep.com, sobre Business Continuity. E, basicamente, a continuidade do negócio é garantir que as funções operacionais e essenciais do negócio não são severamente atingidas ou afetadas por um desastre não planeado ou um incidente não planeado, como é o caso da pandemia neste momento, para que os sistemas críticos da empresa se mantenham em funcionamento. Nós vamos ver a seguir, vamos analisar um bocadinho quais são os riscos que vocês identificam, quais são as oportunidades e depois ver algumas soluções para isso. Mas antes disso, eu queria vos perguntar em que indústria ou setor vocês estão envolvidos. Houve aqui alguém que já respondeu há bocado, que está na área de auditoria e consultoria. Gostava de ouvir dos outros em que indústrias e setores já estão. Alguns todos eu conheço, mas gostava que elas escrevessem para que os outros também entendam quais é que são os setores de atividade que nós temos aqui hoje a assistir. Produção de fruta, indústria do cimento, e mais, consultoria, geologia e minas, obrigado Etna. Construção. Podem falar um com o outro, depois o José Maria e o Paulo Ferreira, porque ele provavelmente vai precisar de comprar cimento. Martim e vendas, obrigado Emília. E mais. Outros setores de atividade que estão aqui representados. Tenho aqui pessoas que estão online, mas que acho que ainda não reagiram. Não sei se estarão a ouvir bem. Quem mais é que quer aqui partilhar o seu setor de atividade? Okay, enquanto não vemos mais ninguém, existem aqui sistemas críticos que são comuns a todos estes setores de atividade. Vão concordar comigo que há coisas que são essenciais para a continuidade do negócio. Um deles é recursos humanos, portanto as pessoas, não há negócios. Não há empresas a funcionar sem pessoas. Estas que temos aqui a falar, por exemplo, agricultura, vive e muito de mão de obra. Consultoria também é mão de obra, mas especializada. Geologia e minas também muito mão de obra no terreno. Construção também. Indústrias também. Marketing e vendas é mão de obra também especializada. Portanto, não há dúvida que os recursos humanos estão presentes em todas estas áreas. Estão em todos os setores da economia, com mais ou menos incidência. A seguir às pessoas vêm os sistemas. E é sobre isso que vamos falar um bocado hoje também. Sistemas tecnológicos, sistemas de gestão, de apoio à gestão, sistemas de gestão financeira, sistemas de gestão de operações, gestão da produção, gestão do marketing e das vendas. Portanto, temos necessidade de ter sistemas para manter o negócio em funcionamento. Então, quais é que são os riscos e ameaças que vocês identificam neste momento para os vossos negócios? Mas vamos pensar um bocadinho mais para além deste momento. Portanto, se estivéssemos a pensar há um mês atrás, antes de termos sido
afetados diretamente em Moçambique, já existiam riscos e ameaças. Quais é que vocês identificariam que seriam riscos e ameaças para as vossas empresas, para os vossos negócios neste momento? Obrigado, Cássio. Juntou-se com nós também, também na área agrícola. Quais é que vocês acham que são riscos que existem para os vossos negócios? Ameaças? O que é que vos parece? Aquilo que está fora do vosso controlo. Portanto, estamos a falar de riscos e ameaças que estão fora do nosso controlo. Que é para isso que é preciso haver planos de contingência para aquilo que é o inesperado. Fora a instabilidade político-económica, obrigado. Portanto, a variação cambial e a estabilidade. E mais. O setor agrícola, quais é que são os riscos que vocês identificam? Abastecimento de água, falta de fundos para chegar ao break-even, quebra de preço nos mercados, desastres naturais, ok. Desastres naturais. Redefinição em baixa dos preços, sim. Incumprimento, instabilidade política, ok. A instabilidade política já aparece aqui como uma ameaça já referida por mais do que uma pessoa. Encerramento de um potencial número de empresas. E o que vocês acham? Os desastres naturais. Os desastres naturais foram aqui referidos pela Carmen, que está no setor agrícola. O que é que vos parece? Os desastres naturais afetam apenas as empresas do setor agrícola ou afetam todas as vossas empresas? O que é que vos parece? Todas as empresas. Ok. Infelizmente aumenta o trabalho. Na área da construção, sim. A seguir ao desastre. Afetam todos em graus diferentes, obviamente. Todos. Ok. Bom. Eu preparei aqui uma lista daquilo que me parece, ou que encontrei também nas pesquisas, que são riscos e ameaças que existem sempre, quer estejamos ou não estamos aqui numa fase de pandemia. Uma delas é a cibersegurança. Vou-vos contar uma história que é real. Aconteceu-me hoje de manhã, quando eu acordei, tinha. No meu telefone, que é um Android, tinha aqui um alerta da Google a dizer que alguém tinha tentado fazer uma recuperação da minha conta do Gmail. Portanto, estes alertas servem exatamente para verificar se somos nós que estamos a fazer. Está aqui alguém a dizer que deixou de ouvir e os outros conseguem ouvir. Estão a conseguir ouvir? A imagem está parada. Conseguem? De um lado diz-me que o sinal está bom. Consegue? As outras pessoas conseguem ouvir-me? Sim, estou a ouvir e ver. Ok, portanto. A ouvir? Ok, obrigado. Bom, quer dizer que. Estava a contar esta história, que alguém
no México estava a tentar recuperar a minha conta de Gmail. Portanto, alguém estava a tentar piratear a minha conta. Quando eu fiz login no meu computador e quando acedi ao Google, o meu Google disse-me que tinha havido uma tentativa de. Tinha havido uma ameaça que uma das minhas passwords tinha sido exposta. E eu aí percebi então o que é que se tinha aparecido. Bom, o que é que acontece? Todos nós hoje em dia temos imensas aplicações instaladas nos telefones e essas aplicações pedem-nos para nós criarmos uma conta. E uma conta tipicamente é um e-mail e uma password. Ora, uma dessas aplicações, que é uma aplicação de Golf, que eu uso já há 2 ou 3 anos, para registar os meus jogos, quando eu jogar, e que muita gente usa, pelos vistos, teve alguma falha de segurança e as passwords dos utilizadores foram expostas a alguém, ou alguém conseguiu encontrar ou decifrar essas passwords. Portanto, esse alguém depois foi tentar fazer login na minha conta de Gmail com essa password. Felizmente, a password que eu tenho nessa aplicação é diferente da minha password no Gmail. E a pessoa não conseguiu. Mas isto é um risco que existe todos os dias. O risco da cibersegurança para todas as nossas empresas. O risco da cibersegurança também pode atingir-nos de outras maneiras. Por exemplo, uma pessoa que eu conheço que há uns meses foram vítimas ou quase vítimas de burla, porque alguém conseguiu intrometer-se numa conversação de e-mail e assumindo-se como sendo o fornecedor e dando instruções de dados bancários que não eram do fornecedor real. E as pessoas estiveram quase a fazer esses pagamentos e depois é que se aperceberam que alguma coisa de estranho estava a passar. Acontece também, já aconteceu com várias pessoas que conheço, pagamentos efetuados com o nosso cartão de crédito, mas que não fomos nós que os fizemos, tipicamente coisas online. Portanto, existe muito software, muita forma de obter números de cartão de crédito e de fazer compras online sem uso. E às vezes nem sequer são compras online reais, são apenas formas de tirar dinheiro do cartão. Portanto, a cibersegurança é um tema cada vez mais forte. Todas as grandes empresas, seja Google, seja Microsoft, sejam os bancos, sejam as operadoras, têm departamentos já que se dedicam à detecção destas coisas. Desastres naturais, como falámos há bocado, naturais e locais, porque um desastre natural pode ser uma cheia, pode ser um ciclone, pode ser um terremoto, mas também podemos ter uma inundação no escritório, podemos ter um incêndio, podemos ter o telhado caiu e perdermos coisas que estão dentro do nosso escritório. O erro humano, aqui estamos a falar a nível de utilização sistemas digitais, mais uma vez, também pode ser uma causa de interrupção da continuidade do negócio. Seja com intenção ou sem intenção, podem haver utilizadores dentro da organização que vão apagar a informação sem se aperceberem que o fizeram, ou poderem fazê-lo também de forma intencional, com o objetivo de causar dano, negligência. Falhas de energia é uma coisa que todos nós conhecemos aqui em Moçambique, portanto, isto pode criar também aqui perdas de informação. Distúrbios sociais, isto tem a ver com aquilo que alguns de vocês falaram também sobre a instabilidade que existe, ou que pode existir em algumas zonas, e as pandemias. Eu não sei se algum de vocês viu um vídeo. Que o Bill Gates, um vídeo de uma apresentação do Bill Gates há 5 anos, 4, 5 anos, foi em 2015,
que ele faz numa TED Talk. Se vocês forem ao YouTube procurarem Bill Gates TED, vão encontrar esse vídeo de 2015. Ah, e ele em 2015 já dizia que as próximas guerras não iam ser guerras com armas, iam ser guerras biológicas e de vírus. E que o mundo não estava preparado para isso, os países, as sociedades não estavam preparadas para isso. Pronto. Parece que ele acertou mais uma vez, como sabem, ele é visionário, porque cá estamos nós, passado 4 ou 5 anos, a viver esta situação que nunca ninguém viveu e ninguém sabe como é que se resolve. Concordam comigo? O que é que acham? Faz sentido esta lista de riscos e ameaças? Olhando para aquilo que temos aqui agora, acham que haverá mais alguma coisa? Querem comentar alguma coisa sobre isto? Por favor. O que é que vos vem à cabeça? Ok, obrigado. Vamos passar agora às oportunidades. E agora, mais uma vez, vou precisar da vossa participação. Todos nós sabemos que há coisas que vão deixar de existir. Ainda hoje vi algo que dizia quais é que eram as empresas que tinham nascido a seguir ou nos tempos seguintes à crise financeira de 2008. E aparecem empresas como Uber e coisas do género. Ou seja, em todas as crises há oportunidades, todos vocês já ouviram isso, com certeza. Existem, até se fala no ditado chinês, que uma crise, ou a palavra quer dizer crise e quer dizer oportunidade ao mesmo tempo. Portanto, muita gente já falou sobre isso, mas agora vamos falar disto na prática. Quais é que são as oportunidades que vocês veem para o futuro, para os vossos negócios? Qual é que é a forma de vos reinventarem? O que é que vocês podem fazer nos vossos negócios para reinventar aquilo que fazem, a maneira como fazem as coisas hoje em dia? O que é que vocês veem? Que alterações é que acham que vão existir na forma como as coisas são feitas? Quais é que são os negócios que vão desaparecer? Quais é que são os negócios que vão sofrer uma transformação profunda? Quais é que são os negócios que vão crescer? Quais é que são os negócios que se vão multiplicar? O que é que vos parece? Vou só dar aqui uma contribuição. Existe uma coisa que eu acho que veio e que vai ficar, que é o teletrabalho. Eu acho que as empresas que nunca tinham feito teletrabalho e que o vão fazer agora, e que já o estão a fazer, vão perceber que afinal é possível manter e continuar a trabalhar de forma efetiva e produtiva com as equipas a trabalhar a partir da sua própria casa ou a partir de outro sítio qualquer, onde quer que esteja. O que é que vos parece? Concordam com isso? Alimentação e processamento alimentar, sim.
Sim, analisa em massa de dados, portanto. Turismo e lazer serão provavelmente das indústrias que mais vão ser afetadas, já estão a ser, mas não se sabe qual é que será o futuro, nomeadamente do turismo e negócios. Qual é que é a vossa opinião sobre o teletrabalho? Acreditam que é algo que veio para ficar? Acreditam que é como construção vai sofrer, provavelmente, ou a construção provavelmente vai ter que se reinventar e passar a construir outras coisas ou coisas que as pessoas vão procurar mais. Sobre o teletrabalho, o que é que vocês acham? E-commerce, exatamente, vai crescer imenso. O e-commerce e os serviços de entregas. Esse é um tema politicamente polémico, esse do aumento da produção de cada país para ser menos dependente do exterior, mas toda a gente quis ter globalização e agora vai ser difícil andar para trás, não é? Exatamente. É reforçar a ideia que é possível usar mais. A indústria automóvel vai descer também, porque as pessoas, se vão usar mais teletrabalho, vão precisar menos de deslocações. Sobre a indústria automóvel, é algo que a própria indústria já está a perceber há uns anos. Há 4 ou 5 anos, fui ao Web Summit ainda na Irlanda, em Dublin, e uma das apresentações, uma das entrevistas que vi foi com o chairman da Ford, que é o neto ou bisneto do fundador da Ford, Henry Ford. Produção agrícola, mais tecnologia, exatamente. E mais e-commerce e o trabalhar e o teletrabalho para contratados. Exatamente. A Etna também partilha isso. Para as empresas que achavam que era impossível, agora perceberam que, como é obrigatório, até é possível. Estava a contar a história da entrevista ao Henry Ford Neto, e a entrevista era exatamente, já estamos a falar há 5 ou 6 anos, já na altura eles falavam que o mercado automóvel ia se transformar completamente, que as pessoas iam deixar de querer comprar um carro, iam passar a querer ter um serviço de utilização do carro, um serviço de transporte. Portanto, isto vem ainda mais acentuar essa transformação. Serviços de saúde também, principalmente os serviços de telemedicina. Aquelas consultas que tinham de ser feitas presencialmente, se calhar 80% vai poder passar a ser feita como chamada de vídeo, não é? Sim, Carmen, essa é uma boa dica. Se isto se mantiver, a produção nacional vai ter que subir. Sabemos que é Moçambique. Precisamos disso. Então é assim: eu fiz aqui uma breve análise daquilo que eu acho que vai mudar rapidamente a partir de agora. Eu estive a ver. Estive a analisar as nossas contas e acredito que isto aconteça com muitas empresas. E, além dos salários, os investimentos, os três investimentos ou os três custos principais que existem nas empresas são, que não sejam diretamente relacionados com a produção, mas que são
viagens e alojamentos, espaços de escritório, arrendamentos e investimento em infraestruturas e informática e tudo o que tem a ver com isso. Acho que essas três coisas vão reduzir imenso e por isso é que o turismo de negócios, principalmente, vai sofrer bastante, vai ter uma redução grande. Os escritórios, as pessoas vão perceber, as empresas vão perceber que, como podem trabalhar em casa, se calhar não precisam de alugar escritórios. Há muitas empresas que já faziam isto, principalmente empresas na área tecnológica. Nós temos escritório em Maputo, Beira e Pemba, mas já fazíamos muito também o trabalho remoto, tendo equipa distribuída por vários locais. Temos inclusive um colega que já trabalhava exclusivamente a partir de casa, o Daniel, que também está aqui hoje. Portanto, o espaço de escritório também são um setor que vai sofrer imenso, portanto, vão ter que se reinventar. O que é que isto vai resultar? Mais tempo disponível, portanto, não pus aqui, mas uma despesa importante também, exatamente com as frotas, como diz aí o Marco, setor automóvel, portanto, as empresas não vão precisar de comprar frotas e de manter frotas de automóveis como mantinham até agora. Vamos ter mais tempo disponível. Depois aqui vem um outro desafio associado ao tempo, mas isso já falámos no outro webinar, nas últimas 2 semanas, que é, trabalhamos em casa, mas convém ter controle do nosso próprio tempo, continuar a ter um horário, continuar a manter as rotinas. Mas o tempo que vamos ganhar, que gastávamos só em deslocações, e não é preciso, basta viver e trabalhar em Maputo, por exemplo. Só da deslocação da manhã de ir à escola e voltar, e só da deslocação da tarde ou do almoço, e só da deslocação que se fazem para ir, para ter reuniões presenciais. Chegamos ao final de um dia, facilmente gastamos 2 ou 3 horas só em deslocações. Mas imaginemos que é só 1 hora por dia que gastamos em deslocações. É? 1 hora por dia, 5 dias por semana, são 5 horas por semana. Em média vão ser 20 a 25 horas por mês. Portanto, é fácil fazer as contas. Não é? Se estivermos a falar só de 20 horas por mês, estamos a falar de 2 dias e meio de trabalho que deixam de ser desperdiçados e podem ser usados para outras coisas muito mais interessantes. O que é que acham? Esta matemática é muito fácil de fazer e dá estes resultados, não é? Está vendo o que é chegarem ao fim do mês com 2 dias e meio de tempo, 2 dias e meio de trabalho, de tempo a mais, para poderem usar para outras coisas? Para aprender, para ler, para fazer desporto, para estar com os filhos, essas coisas. Produtividade e vai aumentar também, porque se temos mais tempo e não estamos. E se temos um ambiente organizado, obviamente, voltando aos tempos normais, as próprias crianças provavelmente vão deixar de ter que ir à escola todos os dias. O Pedro Calhas pergunta: e para os novos clientes, como é que se vão construir relações? No caso dos serviços, vende-se confiança e relações de confiança que obriga à relação interpessoal. Qual é a vossa opinião? É uma boa pergunta. O que é que vocês acham? Como é que se vai resolver? Ou será que isto é uma crença e nós agora vamos poder perceber que se consegue fazer e criar o mesmo tipo de relações sem estar presencial? Ou será que se pode apenas reduzir o tempo presencial, mas não eliminá-lo por completo? Não é? O que é que vos parece? Como é que isto vai ser
como é que isto vai ser afetado? A relação interpessoal com os clientes e com as equipas também, obviamente. O que é que vos parece? Reduzir, mas não eliminar, diz a Carla, portanto. Se calhar podemos usar a regra dos 80-20, reduzir 80% e usar os outros 20% para aquilo que realmente vale a pena. Obrigado, José Maria, também, reduzir. Exatamente. Carmen também concorda. Portanto, é uma boa questão. Eu também concordo que o contacto pessoal não vai. Deve desaparecer por completo, mas acredito que vamos passar a fazer muito mais coisas de forma online. Estamos a falar de, neste caso, reuniões com outras pessoas de forma online, porque as pessoas vão começar a perceber que afinal isso é possível. Eu tenho tido, obviamente, reuniões online nas últimas duas. São quase 3 semanas agora que estou a trabalhar em casa. E tive reuniões online com pessoas que nunca tinham tido essa necessidade como tal, como era uma coisa desconhecida. Essas pessoas nunca tinham utilizado uma ferramenta como o Zoom, por exemplo, que é a ferramenta mais utilizada a par do Microsoft Teams para fazer videochamadas. Portanto, é uma coisa que as pessoas não usavam porque desconheciam, mas que depois de começarem a usar, provavelmente vão passar a adorar e vão abraçar. Ok, vamos passar à frente. Porquê cloud? Que era o tema deste seminário. Porquê ter software na cloud? E agora vamos focar especificamente porquê ter os nossos sistemas e os sistemas das nossas empresas na cloud, em vez de os termos no nosso escritório, como acontece ainda com a maioria das empresas. Portanto, as principais razões, e isto mais uma vez também tem a ver com desmistificar alguns mitos que existem, que um deles é, por exemplo, que cloud não é seguro. Nada é 100% seguro, não existe isso na vida, mas neste momento, se tivermos cloud com as condições certas, um sistema na cloud é mais seguro do que ter um sistema no nosso escritório, por exemplo. Porquê? Por tudo aquilo que falámos no início em relação aos riscos e às ameaças. Se nós temos um incêndio, o nosso escritório vai embora. Se nós temos um ataque cibernético, um ataque intencional, ou um vírus, um malware, a informação vai-se perder, porque ninguém estava ali a olhar para o sistema e a monitorizar aquilo com as ferramentas necessárias. Qualquer pessoa chega ali e desliga o cabo. Portanto, é preciso ter algum. Para termos o mesmo nível de segurança dentro da nossa casa, como temos na cloud, eu quando estou a falar de cloud, não estou a falar de qualquer servidor, qualquer serviço de cloud, estou a falar. Os dois mais conhecidos a nível mundial são, um é da Microsoft, é o Azure, e outro é da Amazon, que é o Amazon Web Services, o AWS. Nós usamos os dois para situações diferentes. Mas posso-vos dar um exemplo que a banca,
Eu trabalhei na banca nos anos 90, durante 3 anos, na área de informática, e o edifício onde eu trabalhei, em Lisboa, tinha uma cave que era onde estava o data center daquele banco, na altura. Obviamente, o data center tinha uma série de restrições de acesso e de códigos de segurança para abrir portas e isso tudo. Isso era há 30 anos, 20 e tal, 30 anos. Hoje em dia, os próprios bancos estão a migrar. Existem bancos grandes a migrar as suas infraestruturas e os seus data centers para a cloud. Agora, exatamente porque é mais seguro ter isso na cloud do que ter no seu próprio escritório. Porque ter no seu próprio escritório implica ter uma infraestrutura segura, implica ter energia ininterrupta, implica ter cópias de segurança, implica muita coisa. Outra grande vantagem de estarmos na cloud, de termos o nosso sistema na cloud, é a mobilidade. A mobilidade leva-nos ao ponto seguinte, que é o work from home, o teletrabalho e tudo aquilo que estamos aqui a falar. Se eu tenho aquilo na cloud, eu só preciso ter uma ligação à internet. Ok, já sei que me vão dizer, mas as ligações à internet aqui em Moçambique às vezes não são as melhores. Bom, eu há cerca de 2 horas aqui em casa tenho 3 ligações à internet diferentes, tenho uma da TV Cabo, depois tenho aqui um modem da Mobitel com um cartão SIM lá dentro, tenho um cartão Vodacom dentro de uma torre. Bom. É o backup A, é o plano A, o plano B e o plano C. Portanto, temos que estar preparados para estas coisas, não é? E se temos um escritório que depende de internet, temos que ter 2 ligações de internet que sejam distintas e se uma falhar, a outra mantém-se pelo menos com os serviços mínimos. Cost effective. Ter uma solução na cloud, por exemplo, ter um sistema de gestão financeira na cloud, um ERP, nós não vamos ter que investir em licenciamento para o Windows Server e o desktop, estivemos a falar de uma aplicação Windows, não vamos ter que insistir num servidor, nós não vamos ter que insistir em UPS que tem que ter manutenção e cujas baterias não duram mais do que 2 anos. Nós vamos ter que investir num gerador porque se faltar a energia durante mais do que 2 horas, o UPS não, provavelmente não vai ser suficiente. Nós vamos ter que investir num ar-condicionado para manter o servidor a uma temperatura controlada. Tudo isso são custos de investimento, de imobilizado, e são custos de manutenção desse próprio investimento. Portanto, a cloud acaba por ser uma solução mais efetiva em termos de custo financeiramente. E em termos de software, a tendência hoje em dia é que o software deixa de ser uma coisa que se compra uma licença para toda a vida e se paga ali um fee anual de manutenção, passa a ser um software que se aluga como um serviço. Daí é que vem a sigla SaaS, SaaS, que vem de Software as a Service. Todos os novos softwares que vocês veem na cloud e que utilizam, todos eles são vendidos hoje em dia num modelo de subscrição como software as a service. Portanto, nós pagamos uma mensalidade. Por exemplo, quem é que aqui usa contas de e-mail para a empresa da Google ou da Microsoft com o Office 365? Quem é que pode? Alguém aqui está nesse, usa alguma dessas soluções? Existe aqui uma questão do Marco sobre em que medida é que a pouca internet pode ser um fator de risco para a continuidade do negócio. É assim. Aqui tem a ver um bocado com as condições do território, mas há várias opções de internet que não dependem do território. Por exemplo, a internet por satélite que nós usámos na Beira, quando foi o ciclone,
internet e telecomunicações por satélite existem sempre, estão sempre disponíveis. Portanto, há aqui pessoas que usam Office 365, é um modelo de subscrição. Portanto, o Office, o Microsoft Office e o Windows, de antes eram coisas que se compravam uma vez e não se voltava a gastar mais dinheiro naquilo até se ter que renovar, comprar uma versão mais recente. Mas comprar uma licença do Office era uma coisa cara, há uns anos atrás. Era quase, talvez tão caro a licença do Office como o preço do próprio computador. Hoje em dia pagam-se subscrições anuais ou mensais para ter estas coisas. Portanto, isso é um bom exemplo de software as a service. Ok? Eu vou agora mostrar-vos aqui algumas soluções que nós temos, que implementamos nos nossos clientes e algumas que também utilizamos internamente, além de serem usadas por clientes, e que são soluções com a cloud no seu DNA. A primeira solução chama-se Acumatica. A Acumatica é um software de gestão financeira, nesta indústria se chama CRP. É um software 100% cloud, ou seja, que pode estar alojado no AWS, ou no Microsoft Azure, ou noutro fornecedor de alojamento. Funciona em qualquer dispositivo, a partir de qualquer sítio, portanto, seja num Windows, num computador com Windows, seja num Apple, num MacBook, seja num telefone, num smartphone, num tablet. Basta ter uma ligação à internet para podermos ter. Como é uma solução 100% cloud e web browser, é uma solução ótima para, primeiro, quem No tempo normal tem várias localizações do negócio, tanto que tem presença física em vários locais geográficos. É também útil para quem tem gente, pessoas que são viajantes, que viajam muito ou que estão frequentemente a trabalhar remotamente. Estou a falar, por exemplo, pessoas na área das vendas. Portanto, é uma solução muito simples de utilizar, muito fácil e completamente online. Eu vou-vos mostrar aqui um vídeo, que é um vídeo de 2 minutos e qualquer coisa, que é mais fácil para vocês terem uma ideia, um overview daquilo que é a solução, Acumatica Cloud ERP. Vou pôr aqui o vídeo. Acumatica Cloud ERP. Connected business delivered. Acumatica Cloud ERP provides the best business management solution for digitally resilient companies. Built for mobile and telework scenarios and easily integrated with collaboration tools of your choice, Acumatica delivers flexibility, efficiency, and continuity of operations to growing and mid-market organizations. Acumatica gives you access to your critical ERP information on any device, including laptops, smartphones, and tablets, even offering integrations with Alexa and smartwatches. Acumatica Cloud ERP is business management software and the single source of truth for your business, from the front office all the way through to the back office. Acumatica supports multiple companies and multiple branches, as well as multiple currencies. All departments are connected in real time using Acumatica's platform, which allows your business to collaborate even when working remote. Acumatica is the world's fastest growing cloud ERP, seamlessly connected to support businesses like construction, manufacturing, service management, and so many more. With instant access to reports and financial statements, your organization can remain in control and fully informed, no matter the state of the business.
Acumatica's functionality expands to best-in-class applications such as Microsoft 365 for email and lead activity capture, commerce sites like BigCommerce and Shopify to keep your retail sales active at all times, Power BI and Tableau to provide unmatched business intelligence for a razor-sharp view into the state of your business, and other great examples as shown here. As a global technology company, Acumatica maintains disaster recovery and business continuity plans for a wide range of situations. Our future-proof platform enables us to continue moving forward in an ever-changing world of technology. Acumatica Cloud ERP is the best path for transforming your business to thrive in the new digital economy. We are Acumatica, and this is Connected Business Delivered. Peço-vos para darem sinal de vida. Não sei se toda a gente conseguiu ver o vídeo. Se isto funcionou. Ok. Temos aqui um sim, portanto acredito que os outros... Ok. Obrigado. Vamos avançar, porque acho que já estamos aqui a exceder o nosso tempo. Vamos avançar, vou-vos só falar aqui de outras três soluções que são soluções do IBI também. Temos uma outra solução que se chama Desk2U. Aqui não é uma solução de gestão financeira, é uma solução para gerir pedidos de assistência ou pedidos de informação de clientes. Isto pode ser utilizado por empresas, por exemplo, na área da informática, como a nossa, portanto, todos os pedidos de assistência que os utilizadores nos nossos clientes fazem são registados nesta plataforma e é com isto que nós registamos depois todas as atividades e sabemos em que ponto é que está cada pedido, portanto, no final isto serve para garantir e manter o controle sobre a satisfação dos clientes. É uma solução desenvolvida pela 2IBI internamente. Está disponível neste momento para empresas na área dos serviços de assistência, especificamente informática, para escritórios de advogados, já está a ser utilizado também, e para gabinetes de contabilidade, onde também já está a ser utilizado. Temos uma outra solução que é recente, esta, que chama-se 2IBI Request. O Request é um portal que permite substituir o papel, e faz sentido nesta altura, para gerir as requisições internas. Portanto, sempre que alguém dentro da organização precisa ou quer alguma coisa, um serviço ou um produto ou material, usa o portal, faz um login, tem a sua password, faz os pedidos, alguém vai aprovar esses pedidos e depois os pedidos são tratados depois pela área do procurement e das compras, já dentro do ERP. Neste momento a integração que existe disponível é com Primavera, portanto empresas que usam Primavera podem usar isto de forma integrada com o Primavera. A terceira solução que eu vos quero falar aqui hoje que é que eu chamei Primavera 2IBI Cloud. Bom, quem tem Primavera neste momento sabe que o Primavera tem que estar instalado no vosso servidor. Existe uma solução que a Primavera disponibiliza com o nome Primavera Cloud, mas que tem algumas limitações, porque no caso de terem necessidade de configurações específicas, desenvolvimentos, tanto de personalizações, não é possível usar essa solução disponibilizada pela Primavera. Portanto, o que nós temos estado a fazer nas últimas 3 semanas é a desenhar uma oferta para ajudar empresas que estão com o Primavera nos seus escritórios, nos seus servidores. Às vezes nem é bem um servidor, é um PC que está a ser partilhado.
poder ajudar essas empresas a terem acesso ao seu próprio Primavera, mas de uma forma online. Ou seja, passar esse Primavera para a cloud, neste caso é para o Microsoft Azure, e poderem aceder a esse Primavera através de um browser. Portanto, através de qualquer máquina com acesso à internet, um Windows ou Apple, poderem utilizar Primavera na cloud. Não é a mesma coisa que ter um software 100% web, como é o Acumatica, mas é uma solução bastante interessante para este momento em que vivemos, em que as empresas não estavam preparadas para o teletrabalho, não tinham os sistemas preparados, e a solução tradicional será irem fazer um investimento nesta altura em servidor, em licenciamento de Microsoft, em todas essas coisas. Tenho aqui uma oferta para vos fazer, não vos falei no início, mas a ideia é que estamos a oferecer um diagnóstico gratuito a quem quiser, e o diagnóstico serve exatamente para identificar possíveis riscos e pontos de falha dos vossos sistemas internos. Estou a falar em termos tecnológicos, de software, de gestão financeira, operações, e ajudar-vos a mostrar, a preparar um plano para poderem estarem preparados para estas situações. Portanto, quem quiser fazer esse diagnóstico, basta contactar-me. Quem não tem o meu contacto, tem aqui o meu e-mail, muito fácil, luis.leonor@2ibi.com. Portanto, por favor, disponham e aproveitem. Perguntas e respostas. Alguém tem alguma pergunta sobre estas últimas soluções que falámos? Acumatica, Desk2U, Primavera na cloud, request. Ou se alguém que já utiliza estas soluções, como disse, tem aqui algumas pessoas que já estão a utilizar, se quiserem partilhar também qual é que foram os benefícios. Perguntas e partilhas agora. Temos aqui mais 2-3 minutos. Se alguém quiser falar mesmo com som, pode clicar aí no speak e poderá fazer a pergunta verbalmente. Quem não quiser falar, pode escrever. Quais são as questões? Temos aqui o Pedro Queiras, que quer perguntar qualquer coisa. Ok, a solução dos tickets para escritórios de contabilidade. Vou voltar aqui então atrás. Estamos a falar do Desk2U, certo? Ok, então a funcionalidade qual é que é? Temos um gabinete de contabilidade que tem 100 clientes. Eles fazem a contabilidade dessas 100 empresas e essas empresas, esses clientes, têm pedidos, fazem perguntas ao longo de todo o mês. Fazem uma pergunta que é, por favor, podem-me enviar o balancete de fecho do ano passado, por favor, podem-me enviar a declaração de IVA do mês 3 de 2019, por favor, podem-me enviar o nosso balanço do último ano que foi fechado. Portanto, esse tipo de coisas que os clientes fazem, tipicamente fazem via telefone. Telefonam para alguém do escritório atendeu a chamada e disse que sim. Aqui o que se garante é que esses tipos de pedidos são registados neste sistema, no Desk2U, são atribuídos a alguém, a algum dos técnicos do escritório, e esse alguém depois tem que dar seguimento e tem que registar. Portanto, isto acaba por funcionar quase como um CRM, mas não para vendas, mas sim para a satisfação dos pedidos do cliente. Portanto, é customer service.
O custo para ter um sistema de faturação na cloud, aqui temos que ter várias variantes em conta. Primeiro é o licenciamento anual, que vamos usar, se estamos a falar da Acumatica ou de Primavera, e depois é a própria infraestrutura, a mensalidade que se paga à Microsoft. Mas posso-vos dar uma ideia, por exemplo, com a Acumatica, que estamos a falar de uma solução 100% web. Nós podemos para uma pequena, temos uma solução que se chama Small Business Edition, para 5 utilizadores, que inclui toda a área financeira, contabilidade, parte de fornecedores, a parte de clientes e todo o reporting financeiro. Estamos a falar de uma anuidade do software, que ronda os 5 mil dólares por ano. Estamos a falar de 400 a 500 dólares por mês, com tudo incluído, portanto, com o licenciamento e o alojamento. Mas alguém tem alguma questão? Bom, antes de ir embora, nós estamos a fazer webinars todas as semanas, pelo menos um por semana, portanto mantenham-se atentos. Se vocês estão aqui é porque ou receberam o nosso e-mail ou viram no LinkedIn, portanto vamos continuar com isto e. Sim, o Acumatica tem uma série de. Está aqui mais uma pergunta. O Acumatica tem uma série de reporting já pré-desenhado e tem a possibilidade de fazer reporting à medida dentro da própria aplicação. Tem a possibilidade de usar o Power BI da Microsoft para já ler dados diretamente do Acumatica, portanto é outra solução cloud, para desenvolver reporting e dashboards. Os próprios dashboards que vocês viram no vídeo é uma funcionalidade standard da aplicação. Podem-se construir dashboards para diversas funções, diversos perfis, e a pessoa quando entra começa sempre pelo dashboard. Portanto, lembrem-se da oferta. Se precisarem de mais informação, seja sobre a Acumatica, Desk.io ou qualquer uma das outras soluções, contactem. Ok? Bom, já passámos aqui o nosso tempo, 9 minutos. Penso que já respondemos a todas as questões. Muito obrigado a todos e até. Posso-vos anunciar já, na próxima semana o webinar vai ser um webinar sobre gestão de cobranças. Vai ser feito em colaboração com o escritório do advogado Stanley Caldeira. Portanto, vamos falar sobre técnicas e boas práticas sobre a gestão das cobranças, tanto ao nível da execução dessas cobranças, como depois também ao nível da utilização de tecnologia para ajudar nessa tarefa. Muito obrigado a todos, boa tarde e até para a semana. Para a semana vai ser em português, esse já está bem definido. E vai ser feito com o Marco Graça, que também está aqui presente hoje, vai ser o co-orador comigo. Obrigado e bom fim de semana prolongado para quem amanhã vai ter direito ao dia. Bom fim de semana prolongado a todos. Obrigado e boa tarde.